Pessoal, o SBT, pelo jeito, tá querendo realmente tirar a Sabrina Sato da Globo para trazê-la para o SBT para substituir a Eliana. Mas o nome da Virgínia Fonseca corre por fora também. Ela que chegou de mansinho no sábado, vem fazendo sucesso e o SBT já tá, ó, criando o olho de tê-la nos domingos da emissora. Será que a Virgínia vai para os domingos mesmo? Eu acho mais fácil ela ir do que a Sabrina, né? A Sabrina não vai deixar a Globo. Enfim, dá uma olhadinha. Sim, gente, segundo Vanucci, Sabrina Sato e Virgínia Fonseca estão cotadas para substituir Eliana no SBT. Porém, a decisão só será tomada ano que vem. Durante o restante desse ano, a emissora preferiu adotar uma medida de prática e espichar o Domingo Legal e o programa Silvio Santos. Que eu acho uma boa estratégia, né? Pelo menos usar durante esse ano. Sobre a Sabrina, eles têm que negociar com a própria, aí já é um pouco mais difícil. E sobre a Virgínia, é tudo muito mais fácil, né? Ela já tá lá, mas eu acho que é um nome tão novo ainda, né? E eles não têm um nome forte no sábado, ela pode se tornar um nome forte ali. Enfim, eu prefiro outro nome. Me conta aqui embaixo quem você quer que substitua Eliana em 2025 no SBT. Bem, o nome provável a gente vai descobrir ainda esse ano ou no máximo no início do ano que vem. E aí a gente vai poder discutir aqui no canal. Começou a chover, ó. Big beijo, muito obrigado pela companhia. Se é novo ou não, se inscreva no canal, ative o sininho. E daqui a pouco eu estou de volta aqui no canal do Fã. Faça chuva, faça sol para trazer fofoca para você. Não achou graça? Tchau. Tu achou engraçado, foi? Enfim. Ah, que coisinha linda, olha. E cadê Gugu? Gugu tá aqui também? Oh, meu Deus, onde Gugu está? Tá viva ainda, gente. Existe ainda.